moçambicano, ele sempre foi um povo receptivo, um povo que sabe amar, um povo que sabe estimar, um povo hospitaleiro. O moçambicano é capaz de dar aquilo que não tem, para ver o que vem de fora alegre. Eu gosto de Moçambique porque aqui tem tudo. Moçambique é um país rico. É muito pacífico. Moçambicano é muito hospitaleiro. O moçambicano é contra todo tipo de guerras. Sou moçambicana, para mim é tudo. Eu gosto e tenho orgulho de ser moçambicana. Moçambique é um país jovem, com pouco mais de 20 anos de independência, que conquistou a paz recentemente, após um longo e doloroso período de 30 anos de guerras. As guerras são sempre cruéis, e o jornalismo contemporâneo parece obcecado por elas. Por isso, pouco se sabe de Moçambique no mundo, além de suas guerras. Mas Moçambique é muito mais. Um caldeirão influenciado pelas culturas árabe, portuguesa e indiana, capaz de harmonizar diversas etnias, religiões e mais de 70 dialetos. O moçambicano é um guerreiro que, apesar de toda a dor que passou com as guerras e com a pobreza, saberá encontrar um destino melhor. A equipe deste documentário passou 3 semanas em Moçambique para descobrir uma outra face do país. Este é apenas um retrato de Moçambique. Pelos portugueses, mas antes dos portugueses estiveram cá os árabes. Então, com a vinda dos portugueses, um deles pergunta o chefe, o supremo que estava aqui na ilha, que era o Moussa Libik, e ele falou português, perguntou qual era o nome da zona onde ele estava, mas como ele não entendia, pensou que estava a perguntar o nome dele e disse que era Moussa Libik. Então ele passou a chamar esta região Moçambique, Ilha de Moçambique. E foi a ilha que deu nome ao país todo, Moçambique. Não se sabe até onde essa história é verdade. O fato é que o almirante Vasco da Gama chegou ao sudeste da África em 1498, seguindo o projeto português de chegar às Índias. A época era muito excitante para os europeus. O planeta surgia aos olhos dos navegadores e quem chegasse primeiro tomava posse da terra. Moçambique, rico em ouro e marfim, era um ótimo negócio. Mais tarde, quando esse comércio entrou em decadência, o recurso mais interessante de Moçambique passou a ser os próprios moçambicanos. A necessidade de mão de obra barata fez com que tribos inteiras fossem capturadas e enviadas para outras colônias do mundo ibérico, como Brasil e Cuba. O comércio de escravos só acabou no início do século passado, após pressões da Inglaterra, mais preocupada com a concorrência portuguesa do que com questões humanitárias. Moçambique foi o país africano que permaneceu mais tempo sob o domínio colonial. Foram 470 anos. De 1505 até 1975.
luta pela sua independência, no entanto, só começou a ganhar impulso nos anos 60. Em 1962, o antropólogo Eduardo Mondlane criou a FRELIMO, Frente de Libertação de Moçambique. Patriotas, em vosso nome, a FRELIMO proclama hoje, solenemente, a insurreição geral armada do povo moçambicano contra o colonialismo português para a conquista da independência total e completa de Moçambique. A guerrilha da FRELIMO iniciou uma série de ataques e atos de sabotagem em diversos pontos do país. Portugal, ainda sob o controle do ditador António Salazar, respondeu militarmente. A intervenção portuguesa foi um desastre. Os jovens oficiais não tinham uma tradição militar e o resultado foi que Moçambique se tornou um Vietnã português. Com a economia em decadência e o desgaste provocado pela guerra, Portugal fez, em abril de 1974, a sua própria revolução, a Revolução dos Cravos. Com a revolução, Portugal perde o controle de suas colônias e a independência de Moçambique é declarada por Samora Machel, que assume a liderança da FRELIMO após a morte de Eduardo Mondlane. Povo moçambicano, em vosso nome, às 0 horas de hoje, 25 de junho de 1975, o Comitê Central da FRELIMO proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique e a sua constituição em República Popular de Moçambique. Depois, a FRELIMO instaura o socialismo no país. Foi o ponto de partida para a instabilidade política que mergulhou Moçambique em quase duas décadas de guerra civil. O país teve primeiro a guerra colonial, que durou 10 anos, e depois teve a guerra de desestabilização, movida pela Rodésia e pela África do Sul, e depois teve, consequentemente, a guerra movida pela RENAMO. E isso, naturalmente, destruiu o tecido social dos moçambicanos, destruiu a economia do país, as infraestruturas. O Comitê Central da FRELIMO recusa o termo guerra civil. O discurso oficial é que a guerra foi uma intervenção patrocinada pela África do Sul, que tinha outros planos para o país. Lembrar que logo a seguir a nossa independência, se disse por toda a parte, e o apartheid também disse, que esses pretos não vão conseguir aguentar a sua independência. E por que que o apartheid não podia querer um Moçambique independente? Porque o apartheid realmente queria ver toda esta África Austral transformada em bantustões. Bantustão é uma expressão que vocês conhecem, mas que quer dizer submissão, quer dizer, povos da zona, bantus, submetidos à vontade do apartheid. Quer dizer, que nós seríamos, como os outros bantustões que existiam, fontes de matérias-primas e fontes de mão de obra. O conflito ideológico ficou latente com a criação da RENAMO, Resistência Nacional Moçambicana, uma força militar de oposição ao regime socialista. O dinheiro externo para a compra de armas entrava fácil. Guerras localizadas azeitavam as indústrias da Guerra Fria. Em Moçambique, ela ultrapassou os limites da crueldade. Matar, chegando realmente a formas dramáticas de crime, como o pegar em crianças e mandá-las. Mas mandá-las, quer dizer, pôr adultos sentados e levar as crianças a matar os adultos. E de cortar narizes, cortar orelhas, cortar lábios, amputar sexos. Não era uma guerra que procurava a construção de uma base social para se desenvolver. E toda a ação foi feita
através da criação do medo. A barbárie gerou 1.700.000 refugiados em países vizinhos, como Malawi, o Zimbábue e a África do Sul. Em Nampula, a principal província do norte de Moçambique, as pessoas eram obrigadas a se refugiar no mato ou em pântanos todas as noites, quando os ataques eram mais frequentes. No dia seguinte, elas voltavam a ocupar suas casas e a vida recomeçava, como se nada tivesse acontecido. Estamos aqui em Nampula, Moçambique. Estava a matar só pessoas. Não sei, só era Reinaldo que estava a matar pessoas. A gente não comia nada, estava a fugir para no mato dormir no cabim. A minha família são quatro que morreram. O meu tio, o meu irmão mais velho, mas a minha irmã. Ela com pistola, saiu muitas pessoas, muito! Pois os polícias começaram a matar. Acabou só, não sei se vai continuar. Os Macondes são um povo que vive no norte do país. São excelentes escultores, especialistas do trabalho com madeira e marfim. Suas aldeias foram duramente atacadas durante as guerras de dependência civil. Na falta de um lugar seguro para se refugiar, eles usavam sua arte como um tipo de proteção. Escultura Diabo, nome de Diabo, em Gambunja. Aquele tempo estava andando no mato, problema de guerra, estava fome. Depois o Diabo fica perto na aldeia do povo, não é mau. Aquele tempo de colonial, quando via a guerra, ele corre para dizer o povo, é melhor sair aqui, até perto, chegar o coisa soldado da colônia. Junto com a guerra, Moçambique enfrentou a seca, que assolou o país durante 10 anos. A estiagem deixou tudo tão seco que não havia como as guerrilhas fazerem trincheiras. Em 1990, a Frelimo abandonou formalmente o marxismo e deixou de ser o único partido político do país. Ao mesmo tempo, o fim do apartheid mudou o cenário da região. A Renamo, agora sem apoio financeiro, provocado pelo fim da Guerra Fria, se viu obrigada a negociar a paz. O acordo foi assinado em Roma, em 1994. Bem, estou a sentir orgulho porque estamos em paz, que já não há guerra. Essa coisa de esquecer o passado é mentira, ninguém esquece nada. Devíamos ter evitado algumas guerras, inclusive. Tratarmos primeiro como irmãos, esquecermos os rancores, e esquecermos os ódios e caminharmos juntos como irmãos do Rovuma a Maputo. Na semana em que foi assinado o Tratado de Paz, a chuva voltou a cair em Moçambique. A mulher é a coisa mais bela que Deus deu ao homem. A mulher é o melhor companheiro ideal para o homem. E o moçambicano sabe dar o amor, sabe fazer amor, sabe mostrar que vale a pena amar. E é nisso que está a grande vitória do moçambicano. A moçambicana é uma mulher muito boa, principalmente aquelas negras são muito boas. Elas sabem como fazer
um homem feliz, sabem como agradar um homem. E eu sinto-me realizado quando estou com ela. Ai, são demais. São os gatos, os pedaços. Bom, para arranjar uma namorada do jeito que eu conheci a minha, a gente conheceu-se assim na rua. E um dia destes, ela mandou um recado para mim a dizer que tinha gostado de mim. Não preciso muito. Eles já aparecem, quando não aparecem... Então aí eu fui ter com ela, conquistei ela e estamos juntos. Agora, para namorar, uma vez que nós dois somos estudantes, nós admitimos um sistema. Que de segunda a sexta a gente só se fala ao telefone, mas quando chega o fim de semana é para a gente namorar a sério. É sábado em Maputo, capital de Moçambique, dia em que os moçambicanos se casam. Mais de 40 casais virão hoje até o Palácio dos Casamentos para formalizar a sua união. A prática de casamentos no palácio foi instituída pelo governo socialista para tentar acabar com tradições, uma prática de dotes e para minimizar as influências religiosas. Hoje, mais do que uma formalidade, o casamento adquiriu um caráter simbólico para os moçambicanos, de fazer uma nova aliança, de apostar na reconstrução do país. Como símbolo da alegria por terem constituído hoje a vossa fé. O registro civil é apenas a primeira etapa de uma maratona de 2 dias de festa. Terminada a assinatura dos papéis no Palácio dos Casamentos, o grupo segue para o Jardim Tundero, um dos parques mais elegantes de Maputo. Os amigos mais íntimos cantam o tempo todo. As canções são conselhos matrimoniais, geralmente sobre a fidelidade. Parece que a felicidade dos noivos depende da animação de seus convidados. Que é o objetivo principal desse grupo, é chamativo. Muita gente vem assistir o casório, mas não só o casório. Muita gente aprecia a música. Muita gente vem na música, o instrumento mais essencial para a diversão. Uma vez que é um casamento, é diversão, então tudo vai lá pela música. Pedro e Rayan moram em Machaquene, um dos bairros mais pobres de Maputo. Suas famílias são cristãs, da Igreja Assembleia de Deus. Apesar de o português ser a língua oficial, os sermões e as preces são realizados em Ronga, um dos 70 dialetos de Moçambique. Conformado, o pai da noiva lamenta e aconselha o novo casal. O pai da noiva é ele mesmo. O ser tirado da minha filha, eu estou na angústia porque eu não sei onde é que ela vai. Eu digo assim, minha filha, Macamo, para que esqueça a nós, seus pais, minha filha, e olha para frente. Amém. Amém. Ai, Belenmau. Maputo é uma exceção urbana dentro de um país essencialmente rural. No começo desse século, os portugueses transferiram a capital da ilha de Moçambique, no norte do país, para o sul. O objetivo
era atrair o escoamento da produção dos países vizinhos, principalmente da África do Sul, que não possui em toda sua costa um só grande porto. Assim nasceu a nova capital, uma cidade planejada, com largas avenidas, bairros elegantes e com uma saída estratégica para o Oceano Índico. O desenvolvimento econômico não impediu que Maputo se transformasse em uma cidade partida, com duas áreas distintas. A população que estava no subúrbio era considerada a população da área do caniço, porque quase todas as habitações tinham como material principal o caniço. E havia a urbe que era de alvenaria, de cimento, que era isso que nos distinguia. Não era só usar sapato, era onde mora. As diferenças ficaram mais acentuadas com a Guerra Civil. Por ser a área mais segura do país, Maputo recebeu refugiados suficientes para dobrar o seu número de habitantes. Com isso, a cidade lida hoje com sérios problemas de infraestrutura e um caótico sistema de transportes. Os ônibus, aqui chamados de machimbombos, são poucos. Na falta de machimbombos, a população se vira com qualquer outro veículo que tenha rodas. São os chapas. Esse motorista é maluco, esse. Problemas como transporte e habitação, no entanto, ficam menores diante do maior desafio moçambicano. Epá, empregos, mais ou menos, porque epá, Moçambique tem falta de emprego, está cheio de desempregados. Moçambique está melhor, sim, mas epá, o problema é dos empregos, né? O desemprego atinge cerca da metade da população ativa de Maputo. A alternativa é a economia informal. Os ambulantes tomam conta das ruas e principalmente de Chipamanini, o mais importante mercado da capital. Chipamanini é o ponto de encontro entre a urbe e o caniço. No mercado, pode-se comprar desde aparelhos eletrônicos aos remédios mais tradicionais. Estou a vender um medicamento e sei então cada tipo de raiz para que serve. Sei explicar e sei curar certas doenças. A gordura disto aqui serve para curar ouvidos. Quando a criança tem dor de estômago, para curar o gonoré. As lojas do interior do mercado pertencem a comerciantes vindos da Índia e do Paquistão. Eles são uma minoria na cidade e formam uma comunidade fechada que quase nunca se mistura com os moçambicanos. Mesmo assim, controlam praticamente todo o comércio de Maputo. Nas sextas-feiras, cumprindo a tradição muçulmana, os comerciantes da Rua da Mesquita distribuem comida e dinheiro. Estamos aqui porque somos pobres, não tem alimentação. Temos que vir pedir dinheiro, 500 meticais que dão só. Mesmo com a pobreza, um mercado de consumo vai surgindo nas ruas de Maputo que ainda trazem os nomes de líderes comunistas. O restaurante Califórnia, na rua Lenin, por exemplo, não parece causar nenhuma confusão ideológica aos moçambicanos. Os emblemas revolucionários convivem bem com a abertura econômica. Afinal, as figuras de Eduardo Mondlane e o mural da Revolução representam a independência. Estrangeiros pensam que a terra em Moçambique é de borla, pelo menos é essa a opinião de turistas sul-africanos que ocupam em massa parcelas ao longo da costa sem a devida autorização.
existe apenas um canal de TV em Moçambique, a TVM, que atinge 10% da população do país. As maiores audiências são as novelas brasileiras e o telejornal. Metade da produção da TVM é local, e a programação indica que o país está mais aberto às influências do que se poderia pensar. Você sai à rua, a primeira coisa que você nota é que o jovem moçambicano está mais vestido como um americano do que como um moçambicano. Isto da influência do rap, a influência do funk, enfim, não há ninguém que pode, de facto, impedir isto. A juventude gosta deste género de música e é nesse contexto que nós estamos aqui a fazer esse programa que se chama TVM Soul, que é uma versão do programa de Soul of MTV. Muito obrigado. Uma plateia bastante simpática, gente charmosa aqui. Isto é sério hoje, promete. Além dessas influências, a confusão de pessoas vindas de todas as partes do país enriqueceu ainda mais o caldeirão sonoro da cidade. No departamento de limpeza de Chipamanini, um grupo de lixeiros, todos vindos da província de Inhambane, formam a orquestra de timbila. A coreografia é a dança dos guerreiros Xope. Todos os dias, antes de começar o trabalho, eles ensaiam para as apresentações de fim de semana. A ilha de Moçambique foi a primeira capital do país. Durante séculos, ela foi um porto seguro para toda a navegação realizada no Oceano Índico. Mercadores árabes, indianos e europeus se fixaram na região para negociar ouro, marfim, especiarias e escravos. Na arquitetura da ilha e no rosto de seus habitantes, pode-se ler uma geografia do mundo. Da Arábia à Europa, da Índia à China. A ilha de Moçambique, recentemente declarada Patrimônio da Humanidade pela Unesco, é hoje resultado desse processo histórico, dessas influências que ainda resistem ao tempo. Daniel. A capacidade de absorver culturas transformou a ilha de Moçambique em um dos poucos lugares no mundo que permitem uma convivência pacífica entre religiões totalmente diferentes. Ao longo dos 3 quilômetros da ilha, é possível encontrar igrejas, mesquitas e um templo hindu. Todas as influências que a ilha recebeu, a mais rica foi a árabe. A mistura com os povos bantu criou uma cultura única, a cultura Swahili. Ela se manifesta na música, na dança e na religião islâmica, que pauta todos os atos do cotidiano. A sociedade Swahili é matrilinear,
o que torna o islamismo praticado na ilha pouco ortodoxo. Um dos hábitos suahili mais atraentes é o uso do musiro, um cosmético feito de raízes. O musiro é a nossa tradição. Também vem através da nossa origem. Nós muitas das vezes utilizamos musiro quando as nossas filhas, quando são donzelas, mesmo nós que estamos crescidas, utilizamos musiro quando éramos mais jovens, de 15 a 14, 13 anos, antes de casamento. Então, as nossas mães obrigaram-nos para nós pormos musiro, para quando a hora do casamento ficar sempre com a pele macia. Então, aquele nosso marido que vai nos casar ficava mais contente. Fátima pertence ao clube Estrela Vermelha. O clube, só para mulheres, foi criado como uma alternativa para a falta de trabalho. O grupo tornou-se um dos responsáveis pela preservação de danças tradicionais moçambicanas, como o tufo. Nós continuamos a cantar e dançar porque nós gostamos. É uma coisa que nos está, quer dizer, está nos atrair. Porque quando estamos aqui não temos nada a fazer, não temos serviços. E aqui na ilha de Moçambique muitas das senhoras estão só casamento e ficar. Em vez de ficar só com casamentos só, criaram esses grupos para nos atrair, para termos um lugar para ir. Moçambique está em reconstrução. O país inteiro tem que reformar todas as infraestruturas destruídas pela guerra. Para os seus 15 milhões de habitantes que vivem basicamente da agricultura e da pesca, o desafio é atrair investimentos e diminuir a miséria, que coloca o país no ranking dos mais pobres do mundo. O salário mínimo em Moçambique é de 20 dólares e apenas 33% da população é alfabetizada. Olá, sol. Olá, sol. O que fazes aí tão alto? Aqueço a terra e dou luz e alegria às pessoas. A guerra não é mais uma barreira para o crescimento do país. Para além das ideologias, o moçambicano tenta agora mostrar ao mundo a sua face mais verdadeira. Vou morrer assim.